Veja nesta edição, o Código de Defesa do Consumidor completa 22 anos. 4 em cada 10 leitos em hospitais são ocupados por vítimas de acidentes com motos. Universidade Federal do Pará deve encerrar greve ainda nesta semana e inscrições para processo seletivo 2013 da instituição começam quarta-feira. Diretoria do CIRI-DIESE realizam primeira coletiva oficial sobre a Festa Mariana. Técnica pioneira na região norte atende crianças com problemas cardíacos. Praça do Vero Rio, em Belém, ganha mutirão de limpeza. E artes plásticas e fotografias estão unidas em exposição em Belém. Nazaré Notícias desta segunda-feira, 17 de setembro, já está no ar. A edição de hoje do Nazaré Notícias começa falando sobre o Código de Defesa do Consumidor, que completou neste mês 22 anos. O Código é um conjunto de normas criado para proteger o consumidor e disciplinar as responsabilidades e as relações de consumo. Em 11 de setembro de 1990, surgiu o Código de Defesa do Consumidor, instituído pela Lei 8.078. O Código de Defesa do Consumidor é fruto de uma expressa determinação constitucional que buscou preencher uma lacuna existente no direito americano que tratava as relações comerciais de forma obsoleta e sem nenhuma proteção. Por isso, fez-se necessário a elaboração de normas que acompanhassem o dinamismo da sociedade. O Código de Defesa do Consumidor surgiu na esteira de um novo tratamento constitucional. A Constituição de 88 determina que a lei assegurará a defesa do consumidor. E na esteira desta nova forma de pensar, desta reforma política, desta reforma legislativa do Brasil, muitas leis foram recepcionadas pela atual Constituição, outras não, veio a lei nova, que é a Lei do Consumidor, o Código Brasileiro de Defesa do Consumidor, uma lei que ela é revolucionária para a sua época. Ela vem criando uma série de forma diferente de legislar. Antes do Código de Defesa do Consumidor, não era possível exigir responsabilidades entre fornecedor e consumidor, assim como não era possível estabelecer padrões de conduta, bem como prazos e penalidades. Antes do Código de Defesa do Consumidor, nós não tínhamos, por exemplo, a validade dos produtos impresso na sua embalagem, nós não tínhamos a sua composição, nós não tínhamos as eventuais proibições para a utilização daquele produto ou daquele serviço. Basicamente, a informação ela não é mais sonegada. E o consumidor se acostumou a isso. O consumidor já fica atento quando ele está no supermercado, por exemplo, que ele vai comprar um produto, ele já fica atento à validade. Isto é uma prática que ocorre no Brasil. Infelizmente, os outros países da América Latina não nos acompanharam. As normas presentes no Código de Defesa do Consumidor devem passar por modificações a fim de acompanharem a dinâmica do consumo da sociedade atual. A relação de consumo ela vai se aperfeiçoando o tempo todo. Então, levou um tempão para a gente chegar no Código Brasileiro de Defesa do Consumidor, mas ele já está hoje defasado, por exemplo, em relação às compras na internet. O Código do Consumidor já não responde mais. E quando se pensou em adaptar o Código do Consumidor às compras na internet, surgiram as compras coletivas, então o código ele tem que se aperfeiçoar o tempo todo, porque o código ele tem que acompanhar as relações de consumo. As relações de consumo são dinâmicas e, como tal, o código tem que sair correndo atrás, prevendo todas as situações. 31% das famílias brasileiras vivem em moradias localizadas em ruas não asfaltadas. A informação é da pesquisa de orçamentos familiares divulgada pelo IBGE, que afirma ainda que 31,8% das moradias estão perto de estradas com grande circulação de veículos. Foi a primeira vez que a pesquisa analisou informações sobre as características dos domicílios. A análise também revelou que 7,2% das casas não têm água encanada, 8,9% estão perto de esgoto a céu aberto e 3,2% nas proximidades de lixões ou depósitos de lixo. E um outro dado preocupante, pelo menos 4 de cada 10 leitos das unidades de terapia intensiva estão ocupados por vítimas de acidentes com motocicletas. De cada 10 acidentes em todo o país, 7 envolvem motoqueiros e ciclistas. Quem tem mais detalhes é o repórter Ivaldo Souza.
No Pará, já são quase 3 mil internados por ano em consequência a este tipo de acidente, Marcos. O Ministério da Saúde anunciou o repasse de recursos para o projeto Vida no Trânsito para capitais e municípios de todo o país, com mais de 500 mil habitantes. O governo do Pará e a Prefeitura vão receber R$ 250 mil cada neste primeiro repasse. Pelos dados do Ministério da Saúde, mais de 300 mil brasileiros morreram no trânsito de 2000 a 2008. Estudos da Organização Mundial da Saúde, de 2009, indicam que mais de 1 milhão de pessoas no mundo morrem anualmente no trânsito e que até 2030 esse número poderá chegar a mais de 2 milhões caso medidas não sejam tomadas. Os usuários mais vulneráveis são os pedestres, motociclistas e ciclistas. E aqui em Belém, essa situação não é diferente. O número de pessoas vítimas fatais de trânsito envolvendo motos chega a ser alarmante. Ivaldo Souza, para o Nazaré Notícias. O Sindicato dos Bancários do Pará pode iniciar uma greve geral amanhã por tempo indeterminado. A categoria dará hoje uma entrevista coletiva para prestar os esclarecimentos necessários sobre o movimento de greve. A paralisação no Pará foi iniciada no dia 4 de setembro. Durante as assembleias que antecederam a decisão pela greve, os bancários rejeitaram a proposta da Federação Nacional dos Bancos de reajuste de 6%. Mais de 8.500 bancários paraenses devem paralisar nas 531 agências em todo o estado. E ainda sob greve, o Sindicato Nacional dos Docentes das Instituições de Ensino Superior resolveu encaminhar o encerramento da greve nacional das universidades federais. A Universidade Federal do Pará está se preparando para retornar às aulas. Mais informações com a repórter Patrícia Nascimento. Os professores de 33 universidades federais em todo o país estão em greve desde o dia 17 de maio deste ano. Hoje, o Sindicato Nacional dos Professores recomendou o encerramento da greve. A gente vai conversar aqui com a professora Rosimê Meguins, que é diretora-geral da Associação de Docentes da Universidade Federal do Pará, para saber como é que os professores aqui na universidade vão encaminhar essa suspensão da greve. Professora, vocês vão se reunir? Como é que vocês estão se organizando para deliberar essa recomendação do Sindicato Nacional? Como sempre aconteceu, o início da greve no dia 17 de maio, com 33 instituições, ela obedeceu uma preparação. Várias reuniões foram ocorrendo em cada instituição federal e 33 disseram no dia 17 não tem como, os professores estão dizendo que vão entrar em greve. Então, marcou-se uma data e assim foi feito. Depois desse dia, das 33, chegamos a 61 universidades em greve, quer dizer, a greve se expandiu. Mas agora, depois que o governo disse ter firmado um acordo que nós não aceitamos, não entendemos aquilo como acordo, porque firmado de forma unilateral, algumas universidades entenderam que não tinham mais como manter a greve. Então, o Comando Nacional, que é formado por representantes de cada instituição, começa a discutir as possibilidades do movimento. E essa semana, a deliberação foi, por maioria, de que nós buscássemos uma saída unificada tal como foi a entrada. E assim nós faremos, realizando a assembleia em cada campus, aqui, por exemplo, no Pará, a nossa assembleia será quarta-feira, às 9h30 da manhã. Os professores virão e nós apontaremos o que está indicado, uma saída unificada. Acredito que isso possa ser aprovado. Isso não significa que a greve, ao ser suspensa, a luta terminou. Nós temos uma série de situações ainda a discutir. Então, como é que a senhora avalia os resultados dessa greve? Eu diria que há positivos e há negativos. Em toda a guerra tem isso, né? Nós fomos vitoriosos nessa organização que o país inteiro observou da categoria docente, que há 7 anos, inclusive no ano passado, não tendo recebido nenhum reajuste e não fez greve, esse ano fez. Foram 7 anos aguentando todas as imposições destinadas à instituição e à carreira, à nossa carreira e à nossa categoria. Agora, professor, o que os estudantes podem esperar, né? Como é que vocês estão planejando essa coisa da reposição de aulas, né? Qual é a expectativa que os estudantes da Universidade Federal do Pará devem ter? Aquilo que sempre foi cumprido. O nosso compromisso é com eles também. Eles fizeram greve junto conosco. Primeiro, vamos voltar para o CONSUM, que é o Conselho Maior da Universidade,
para discutir uma proposta de calendário onde todas as aulas que não ocorreram por ocasião da greve venham a ocorrer, sejam repostas com qualidade, sem pressa. Teremos aula, provavelmente uma semana para rever a matéria que ficou para trás, porque dá um lapso de tempo aí. Então, o compromisso dessa universidade e o compromisso da DUFPA e o compromisso dos professores em greve é voltar para a sala de aula, cumprir com todo o calendário letivo, não deixando nenhum aluno prejudicado por esse trabalho. Aliás, não poderíamos, eles são nossos parceiros. Tá certo. Muito obrigada, professora, pelas suas informações. Patrícia Nascimento, para o Nazaré Notícias. E a greve dos professores das universidades começou em abril e em julho já atingia 56 das 59 instituições federais de ensino. O governo concedeu aumento de 25% a 40%, divididos em 3 anos. E por causa das greves, o calendário de aulas nas universidades federais deve ser esticado até o primeiro semestre de 2013. E as inscrições para o processo seletivo 2013 da UFPA começam nesta quarta-feira, dia 19. O edital do concurso já está disponível para consulta no site da instituição. Este ano, aumentou o número de vagas disponíveis. A principal preocupação era se a greve dos professores iria prejudicar o processo seletivo deste ano. A responsável pelo vestibular afirmou que não. Não. A greve tem uma implicação direta na realização das aulas, né? Que foram interrompidas e até agora nós não retornamos. E o prejuízo recai naqueles cursos que não conseguiram adiantar muito, né? Os seus programas. Mas isso pela condução das assembleias, a despeito de a nossa ontem ter mantido, né, uma decisão mantendo a greve, mas há um movimento nacional de retorno. E eu espero que nós possamos recomeçar as nossas aulas agora, na próxima semana. Eu espero, estou muito confiante que isso possa. Este ano serão 8.569 vagas, sendo 4.128 na capital e 3.420 no interior. 1.021 serão destinadas ao sistema de cotas. Desde 2008, a UFPA adota reserva de 50% das vagas para os alunos da rede pública. O processo seletivo acontece em 2 fases. A prova agendada para o dia 9 de dezembro corresponde à segunda fase do concurso. A primeira fase é o Exame Nacional do Ensino Médio, o Enem, que será realizado nos dias 3 e 4 de novembro. O candidato que não realizar o Enem 2012 está automaticamente excluído do processo seletivo da UFPA. O edital do concurso já pode ser consultado no site www.portal.ufpa.br. Os candidatos devem ficar atentos a qualquer detalhe. Muita atenção na leitura do edital, porque muitas vezes o aluno ele próprio se confunde. Ele desejaria concorrer para um turno, se inscreve no outro. Muitas vezes ele se equivoca até com o preenchimento do formulário com a condição dele de cotista. É preciso saber que ele vai ter que comprovar, uma vez inscrito como cotista, a sua condição de oriundo da escola pública, sob pena de ele perder a vaga, ainda que ele seja classificado, mas se no momento da habilitação ao vínculo institucional perante o SIAC, ele não conseguir comprovar a origem dele da escola pública, ele perde a vaga. A produção de biodiesel no Brasil mais que duplicou em 4 anos e elevou o país ao posto de terceiro maior produtor mundial em 2011. O Brasil fica atrás dos Estados Unidos e da Argentina. No ano passado, as 61 usinas brasileiras em operação produziram mais de 2,67 bilhões de litros de biodiesel, segundo dados da Agência Nacional de Petróleo. O volume foi 129% maior que o registrado em 2008, quando a mistura de biodiesel ao diesel mineral se tornou obrigatória. E você acompanha ainda nesta edição, diretoria do CIRI DIESE realiza uma primeira coletiva oficial sobre a Festa Mariana. Técnica pioneira na região norte atende crianças com problemas cardíacos. Praça Ver o Rio em Belém ganha mutirão de limpeza. E artes plásticas e fotografias estão unidas em exposição em Belém. Voltamos com Nazaré Notícias e agora falamos sobre Círio de Nazaré. Há menos de um mês para a maior manifestação religiosa de devoção mariana do mundo, a diretoria da festa e o DIESE concederam a primeira coletiva oficial com dados deste ano.
medida que o mês de outubro se aproxima, os preparativos para as homenagens à Rainha da Amazônia aumentam. No primeiro contato oficial da diretoria do Círio deste ano com a imprensa, os principais pontos apresentados foram sobre o turismo, o orçamento, os impactos do Círio na economia e a continuação da campanha contra o corte da corda. A campanha ela está sendo feita, está sendo trabalhada por nossa agência, fazendo uma campanha ampla, avançando naquilo que foi feito ano passado, demonstrando para o povo, para o promesseiro principalmente, que é quem cortava essa corda, a importância dela estar atrelada à berlinda. Ano passado ficou provado que ela pode sim estar atrelada e chegar cedo na Praça Santuário. O cálculo do DIEESE prevê que cerca de 56 milhões de reais sejam injetados na economia paraense por conta da alta movimentação turística. O principal setor atingido será o de serviços. São esperados 76 mil turistas, um acréscimo de 5,5% em relação ao Círio do ano passado. 25 mil pessoas atuam diretamente na segurança da festa. Devem ser gastos R$ 2.646.500 com despesas para a realização do Círio deste ano. Um acréscimo de 6%, o que significa 0,5% a mais que a inflação deste período. Outro dado apontado foi o aumento do número de participantes nas 11 romarias que compõem a festa Nazarena. A procissão do domingo deverá reunir 2 milhões de pessoas. A trasladação é considerada a segunda maior romaria, com a participação de 1 milhão e 300 mil devotos, seguida do traslado para Nanindeua, a Romaria das Crianças e a Romaria Rodoviária. Neste final de semana, a diretoria da festa participou de um retiro de espiritualidade, uma segunda coletiva de imprensa com informações sobre a programação oficial deste ano deverá acontecer a uma semana da grande procissão do domingo. O Papa Bento XVI encerrou ontem a visita histórica ao Líbano pedindo paz nos países árabes. O Santo Padre reuniu todas as religiões oficiais do Líbano em uma mesma missa e foi elogiado por representantes islâmicos e cristãos. Mais de 350 mil pessoas assistiram à missa que encerrou a viagem de 3 dias. Em sua homilia, o Papa deu uma tarefa aos cristãos: trabalhar pela paz e pela reconciliação com os muçulmanos. Bento XVI também repetiu que as armas precisam ser silenciadas nos dois lados que lutam na guerra civil da Síria e tem todo o Oriente Médio. O Papa se despediu do Líbano, pedindo à comunidade internacional que ajude os países árabes e que respeite a dignidade desses países. Agora o tema é saúde, uma técnica pioneira na região norte para crianças com problemas cardiológicos congênitos atendeu neste final de semana 12 pacientes do Hospital de Clínicas Gaspar Viana. O procedimento permite que a criança doente seja tratada sem a necessidade de cirurgia. Giovanna sofre com um problema cardíaco. Com apenas 5 anos, a menina será submetida a um procedimento hemodinâmico, o que deixa a mãe aflita. Estou com muita fé, não perdi a fé em nenhum momento, que isso é para o bem dela, né? Então, assim como está acontecendo com a minha filha, tem outras e outras que vão fazer, que tem fé em Deus que vai dar tudo bem, que vai dar tudo certo. E a gente vai torcer, né? Que a gente tem que estar feliz que a gente teve uma oportunidade única, né? O método que Giovanna passará consiste no implante de um tubo de metal com o tamanho máximo de 4 milímetros. O procedimento é realizado pelo Dr. Rogério Miranda. A técnica permite tratar a doença cardíaca congênita sem os riscos inerentes ao tratamento convencional. Certamente é possível se tratar através de um tratamento minimamente invasivo, cerca de 30% a 40% dessas cardiopatias, através de cateterismo terapêutico. Procedimento simples, de pouca complexidade, que costuma ter um tempo de internação muito baixo e com resultado igualmente efetivo à cirurgia convencional. As doenças cardíacas congênitas, além da herança e dos fatores genéticos, são de natureza ambiental, como a radiação, infecções, drogas, diabetes, lúpus e a síndrome de Down. De cada 1.000 crianças, 8 nascem com algum problema cardíaco, a maioria diagnosticado ainda no útero, outras nos primeiros 28 dias de vida.
No Pará, 275 crianças estão na fila do procedimento. O mutirão realizado pelo Hospital de Clínicas Gaspar Viana atendeu gratuitamente 12 pacientes. Iniciativas como essa do Hospital das Clínicas tendem a melhorar muito, a minimizar muito o impacto dessa grande demanda de pacientes com cardiopatia congênita. Iniciativas como essa têm que ser reforçadas sempre. E condições estruturais, em termos de materiais, de próteses, têm que ser cada vez mais oferecidas pelo Sistema Único de Saúde. Existem situações que nós não temos próteses pelo SUS cobertas, mas eu acho que tem que ser incentivado, tem que ser motivado, tem que ser procurado atingir o máximo de situações, o máximo de crianças com cardiopatia, que certamente o benefício será maior. Um grupo de trabalhadores rurais bloqueou na madrugada de hoje a BR-155 a 17 quilômetros de Eldorado do Carajás, no sul do Pará. Ainda não há previsão para a liberação da pista. O motivo do protesto é a desapropriação da fazenda peruano ocupada por trabalhadores ligados ao MST há 9 anos. A justiça concedeu liminar de despejo aos donos da fazenda no dia 30 de agosto, para que os ocupantes se retirassem do local. A Praça Ver o Rio foi a escolhida para receber um serviço completo de limpeza e revitalização. O espaço agora está limpo e conservado para o lazer da população. O repórter Ivaldo Souza e o cinegrafista João Siqueira foram até lá conferir o mutirão. A faxina na Praça Ver o Rio aconteceu neste sábado, mesmo dia em que foi celebrado o Dia Mundial de Limpeza de Praias, Rios e Lagos. Uma manhã de limpeza total e que envolveu cerca de 250 trabalhadores de 23 empresas associadas ao Sindicato das Empresas de Asseio, Conservação, Limpeza e Serviços Terceirizados, SEAC Pará. Essa ação era de suma importância do ponto de vista de tornar esse lugar público mais limpo, mais agradável, principalmente nessa data que está de véspera do Círculo Nazaré. Então as empresas de limpeza e conservação, né, se reúne através do seu sindicato, que é o SEAC, né, para tornar um espaço público da cidade importante e que esteja precisando de uma revitalização. E esse ano foi votado a Praça Ver o Rio para nós darmos esse brinde para a cidade. Foram usadas roçadeiras elétricas, escovões, retiradas de garrafas jogadas às margens da Baía do Guajará e do Jardim da Praça. Na verdade, as praças, os logradores públicos, eles são uma extensão da nossa residência. Então, assim como eu gosto, como nós gostamos de ver a nossa casa limpa, o nosso quintal limpo, também devemos entender que a praça é uma extensão da nossa casa. E aí é importante nós termos esse espaço preservado, limpo, não só para a gente, para os nossos filhos e para os turistas que estão vindo visitar a nossa cidade, né? E tem que sair daqui com uma boa impressão. Foram 5 horas de limpeza, onde até troncos de árvores, galhos, entulhos e vários outros materiais foram retirados do lugar. Bom, nós estamos recolhendo as garrafas PET, todo o material reciclável vai ser destinado a uma cooperativa para melhor aproveitamento e o restante vai ser descartado, uma parte no lixão do Ourá. Esta é a quinta ação que reuniu o mutirão de limpeza. Venham para cá, aproveite a praça, né, conserve o espaço limpo, não permita que ninguém degrade esse espaço, ou seja, com pichação, seja com jogando entulho, outro material. Nós somos os principais vigilantes para manter esse espaço limpo. E para quem gosta dos ritmos amazônicos, o Instituto de Artes do Pará realiza de 18 a 22 deste mês o segundo módulo de dança e ritmos amazônicos. As inscrições estão abertas e podem ser feitas na Gerência de Artes Cênicas e Musicais do IAP. Alunos de 16 a 29 anos de diversas academias, escolas e comunidades podem participar gratuitamente da programação que faz parte do Festival Internacional de Arte e Cultura da Juventude. A iniciativa pretende utilizar a arte como fator de transformação social e formação de cidadania. Quem quiser mais informações é só ligar para o número 4006-2926. E ainda falando sobre arte, a pintura e a fotografia ganham estreita relação num trabalho conjunto. Isto é o que você pode conferir na exposição Aquarela sobre Fotografia, que acontece no Salão da Galeria Câmara Có. Fotografias e pinturas aliadas à exploração de conhecimentos. Há mais de uma década, as cores do artista plástico Rubens Matucci enchem de lirismo a fotografia documental de João Capobiano. Mais de 15 anos que a dupla atravessa veredas pelo Brasil desconhecido, aquele guardado distante dos olhos. Entre seus inexistentes destinos, a Amazônia, onde tudo começou.
A gente faz o calendário, que são as originais desse... Esses são os originais do calendário. A gente faz no Brasil todo. Mas a Amazônia representa quase 45% da área do Brasil, né? Então é inevitável que a gente fez muita coisa sobre a Amazônia. A exposição Aquarela, sobre fotografia, traz 25 obras que expressam uma amizade sólida em fotos e pinturas, com traços fortes, coloridos, como as florestas da Amazônia. Eu e o João Paulo Capobianco, que é fotógrafo e biólogo. Então é uma mistura de conhecimentos que acaba resultando num trabalho plástico em forma de calendário. No projeto, que consiste na realização de viagens anuais para documentar locais marcados pela singularidade socioambiental, são registrados traços ecológicos, culturais, sociais e paisagísticos de localidades únicas. Na verdade, essa exposição, como exposição, ela acontece pela primeira vez no Brasil. Esse trabalho já foi reunido num livro que se chama Brasil que Resiste. E todo o trabalho é desenvolvido em parceria com um fotógrafo e um pintor para mostrar não só a emergência do que eles estão querendo documentar e expressar e representar, que são os equilíbrios entre os ambientes, né? Essa é a vocação do trabalho deles com as viagens. As imagens de palmeiras de Buriti, pássaros, florestas, foram escolhidas em meio aos livros de viagens da dupla, que compartilha experiências profundas com a floresta e seus povos. A exposição vai ficar até o dia 29 de setembro e pode ser visitada das 15 às 19, de terça a sexta-feira, e das 10 às 13 aos sábados. É aberta ao público, é gratuita e qualquer tipo de público é bem-vindo. Esses livros, inclusive, eles têm como foco o público infanto-juvenil e adultos em geral, então é aberta e serão bem-vindos. Você pode assistir as matérias exibidas no Jornal de Hoje no portal da Fundação Nazaré de Comunicação. Basta acessar www.fundacionazaré.com.br ou entrar na nossa página no Facebook. Nazaré Notícias fica por aqui. Nos encontraremos amanhã na próxima edição. Até lá!